Bem-vindo, Peixes. Obrigado por ouvir sua leitura de 29 de janeiro de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então inscreva-se no canal, para não perder nada. Sinta-se à vontade para erguer paredes para nutrir seu coração, querido Peixe, enquanto Vênus e Saturno se alinham nos céus. No entanto, essa união celestial também pode ajudá-lo a deixar as pessoas entrarem, especialmente se você estiver desenvolvendo uma conexão romântica. Certifique-se de aproveitar sua gratidão esta manhã, quando a lua de Aquário mandar um beijo para Quirón, proporcionando a você a oportunidade de encontrar a cura ao seu redor. Passar um tempo na natureza será particularmente terapêutico, marcando a ocasião perfeita para uma caminhada matinal. No entanto, você deve estar atento à tensão quando Luna se enfrentar a Urano, o que pode levar a discussões e fala impulsiva. Alguém tem oferecido a você lealdade, ajuda e apoio constantes e inabaláveis. Hoje, surgirão oportunidades para você retribuir parte do favor e expressar sua gratidão. Ao fazer isso, você pode ter que enfrentar uma situação difícil, mas isso acabará por fortalecer seu relacionamento. Você precisa ser corajoso e assertivo enquanto demonstra bondade e gratidão. Os pensamentos internos começarão a se manifestar nos reinos materiais esta manhã, querido Peixes, quando a Lua de Áries se conectar com Saturno. Use essa energia para realizar seus sonhos, trabalhando diligente e metodicamente em direção a esses objetivos. Cuidado com a distração quando Luna enfrentar Plutão e tente não se envolver em nenhum drama que não seja seu. Seu lado curioso aparecerá quando a Lua entrar em Touro, incentivando você a aprender mais sobre o mundo ao seu redor. Essas vibrações também são perfeitas para encontros luxuosos com aquela pessoa especial, especialmente quando a Lua se alinha com Vênus esta noite. Você não consegue se decidir sobre algum problema que a maioria de seus amigos já resolveu, aparentemente há 1 milhão de anos. Isso significa apenas que você é igualmente positivo em ambos os lados, então aproveite. As decisões são mais fáceis de tomar hoje, querido Peixes, e você gosta da nova energia que está chegando. Pode haver um forte desejo de fazer algo fora do comum ou de tomar ações afirmativas, principalmente nos bastidores, em casa ou em seu vida pessoal. Com um trânsito de apoio Sol-Marte, é mais fácil do que o normal colocar suas necessidades emocionais em primeiro lugar ou deixar para trás algo que está pesando sobre você. Projetos relacionados à casa recebem luz verde hoje. Embora as coisas possam ter sido lentas nos últimos meses, elas estão ganhando velocidade agora. É improvável que você pense demais antes de entrar em ação. Você está mais consciente de sua necessidade de se sentir seguro no futuro e pode tomar medidas em direção a objetivos de segurança futuros, principalmente relacionados ao lar e à família. Quando uma lua crescente ativa sua terceira casa curiosa e tagarela no domingo, você fica animado para explorar novos assuntos e compartilhar suas descobertas. Você pode ter sorte se conectar com as mesmas pessoas que compartilham seus interesses metafísicos. Se isso não acontecer organicamente IRL, vasculhe online em busca de grupos nos quais você possa participar e interagir. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Agite a conversa, Peixes. Não tenha medo de deixar que os outros saibam onde você está em suas aspirações, oportunidades de networking e conexões quando Mercúrio em Capricórnio faz um trígono com o nó do norte em Touro enquanto Urano estaciona diretamente em Touro. Pode ser hora de deixar os outros saberem sua posição em questões profissionais, já que ambos os trânsitos apoiam um salto calculado de fé para ser um pouco atípico em suas conversas. O que quer que surja pode até levar a algo predestinado no futuro, dando a você uma nova sensação de liberdade profissional. Hoje é sobre equilíbrio e reconhecimento de como o equilíbrio interior ajuda você a tomar as melhores decisões para si mesmo, Peixes. Quanto mais você se equilibra por dentro, mais você se equilibra por fora. Se você está lutando com decisões financeiras ou se organizando, reserve um tempo hoje para se equilibrar, pois isso pode ajudar a se manifestar em seu mundo externo. Aterrar-se no chão é uma boa maneira de se equilibrar. Passe algum tempo meditando e fazendo algo de que goste, Peixes. Este não é um dia para pular para as coisas pesadas. É um dia de regeneração e contemplação. Números da sorte.
Seus números da sorte para 29 de janeiro são 5, 51, 4, 9, 11, 38. Amor diário. Pode parecer que você está afundando na caverna mais escura que o mundo já viu hoje, peixes. Pode ser o dia mais sombrio de 2023. Isso ocorre porque a doce e sensual Vênus, nossa benéfica menor e a deusa do romance e do afeto, se unirá em uma conjunção exata com o poderoso Saturno, agora orbitando em sua 12ª casa solar de segredos, inimigos ocultos e inconsciente. Sua ansiedade sobre sua vida romântica pode ser explosiva. Segredos, seus ou de outros, podem aparecer do nada. Se você esteve envolvido em um caso ou flerte, pode haver repercussões muito trágicas. Bom senso e compaixão são a chave para um dia feliz hoje. Sua natureza impaciente não tolera situações desnecessariamente complicadas, mas você está cometendo um erro fundamental com sua impaciência. A questão pode ser de importância zero para você, mas você precisa entender o quanto é importante para o seu parceiro. Essa simpatia é a base de um relacionamento verdadeiro e duradouro. Você nunca deu muita importância a questões como esta no passado. No entanto, você precisa perceber que os sentimentos de seu parceiro a esse respeito são mais importantes do que seus próprios sentimentos. Uma dose de compaixão hoje ajudará muito a consolidar seu relacionamento e obter mais amor e respeito de seu parceiro. A devoção e a paixão de seu parceiro nunca foram um problema, mas seu parceiro sempre teve uma tristeza secreta por você nunca apreciar as coisas que são importantes para ele. Sua demonstração em comum de empatia hoje será uma grande surpresa para seu parceiro, embora seja agradável. No trabalho, você está avançando com sucesso, mas seu progresso pode ser interrompido. Se você produziu algum gadget ou algo inovador, patenteie o mais cedo possível. As pessoas estão tentando provar que seu trabalho é delas, no entanto, na realidade, eles dificilmente podem chegar perto de fabricar uma réplica de seus produtos. A Lua está em Touro e em sua 3ª casa de comunicações hoje. Quão habilidoso você é em expressar seus pensamentos e ideias de forma clara. Se você sente que pode se dar ao luxo de aprimorar essa sua habilidade, este seria o momento perfeito para fazê-lo. A maneira como falamos e nos expressamos é como nos anunciar de certa forma. Você quer ter certeza de que está alinhado com quem você realmente é e com as habilidades que tem a oferecer. Saúde. Você pode estar preocupado com problemas relacionados à pele e aos dentes. Certifique-se de comer muitas frutas, vegetais verdes, leite e produtos lácteos em sua dieta. As alergias também podem estar agindo e este é o momento de tomar cuidado especial para evitar todos os alérgenos. Dieta adequada e exercícios de relaxamento são necessários para manter sua saúde e beleza. Este é um excelente dia para se concentrar nas situações e relacionamentos que lhe trazem alegria, peixes. Você deseja aventura, liberdade de expressão e conexão hoje. Tente se concentrar nas coisas que lhe trazem alegria e o ajudam a se sentir grato hoje. A calcita clara limpará sua energia e amplificará todos os bons sentimentos que você tiver hoje. Coloque um pedaço de calcita transparente em seu altar, feche os olhos e imagine a energia curativa lavando seu corpo. Se você está procurando um lanche portátil, pegue um pouco de carne, peru ou até carne seca vegana hoje, peixes. Já que é conveniente fornece muita proteína, dando-lhe um impulso de energia. Família e amigos. O dia será um ato de equilíbrio entre seu trabalho, sua carreira e sua família. Ambos estão ficando bastante exigentes nos últimos dias e você tem atendido a ambos. Mas, será muito difícil fazer isso hoje. Pode parecer que você tem que escolher um ou outro. É melhor concentrar-se nas questões de trabalho agora, embora você tenha que ter tato com sua família. Às vezes pode parecer impossível conhecer sua própria mente. Alguns dias são melhores do que outros, é claro, mas há momentos em que você mal consegue ver o caminho alguns passos à sua frente, como se seus próprios desejos estivessem escondidos atrás de você por uma camada de névoa. Hoje pode parecer um daqueles momentos difíceis em que você está atravessando um miasma, esperando chegar a algo maravilhoso do outro lado, mas toda vez que você estende a mão, volta de mãos vazias. Este é um dia difícil e você faria bem lembrar disso. Mas também faria bem lembrar que há muitos dias bons por aí também, e muitos deles ainda estão vindo em sua direção, então não tenha desespero.
Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.